Pessoal, é o seguinte, trazer para vocês aqui um vídeo de última hora aqui no canal Cleiton Fiusa TV, uma situação que aconteceu hoje em Curitiba durante uma motossiata, né, que sempre é promovida ali por apoiadores do presidente Bolsonaro com a participação dele nesse período de eleição, em que um pedestre que estava na calçada durante a motossiata simulou jogar um objeto quando passava o candidato à reeleição e atual presidente da República, como você confere aí nas imagens do portal Metrópole. Olha só, o Bolsonaro vai passando, eu vou dar uma parada aqui, ó. Esse cidadão aqui que está presente, ele simula arremessar algo. A moto do presidente é essa do meio. Vamos soltar aqui a imagem. Olha só, ele finge que joga alguma coisa e depois ele sai. Não sabemos se esse indivíduo foi identificado, se ele foi preso, ainda não tem informações concretas. Vou dar para vocês mais uma vez a imagem, ó, a motocicleta tá passando, sempre ele vai pela frente com um batedouro. Mas ó, ele finge que joga algo. Segundo a informação do portal Metrópolis, aí não se sabe se ele foi identificado e foi detido, né? Até o presente momento ainda não tem essa informação. Se eu tiver para vocês, eu trago aqui no canal Cleiton Fiusa TV logo mais tarde. Mas que isso fique de alerta, né, com relação à segurança do atual presidente da República, porque ele é muito visado, nós sabemos aí com o que a oposição, os desafetos não estão aí para brincadeira. É bom ficar aí de olho, fica de alerta aí para segurança. Ok? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, dá like! E se inscreva no canal e ative as notificações para receber novidades aqui no canal Cleiton Fiusa TV. Qualquer novidade eu trago para vocês aqui. Ok? Valeu, galera!